Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Galera, hoje eu vou montar um computador com peças brasileiras acessando sites brasileiros com vocês e eu vou falar logo por quê. Vamos lá, muita gente pessoal, muita gente aqui no Brasil precisa trabalhar com internet. Trabalhar pelo computador é muito melhor do que trabalhar pelo celular. Você consegue fazer as coisas pelo celular? É claro! Mas pelo computador você tem uma liberdade maior, uma mobilidade maior, uma facilidade melhor assim, estar navegando entre páginas e etc. Então eu recomendo, compre um computador, pelo amor de Deus, em que você utilize ele só para trabalhar, deixe o seu celular só para contatos e etc. Para postar também, né, nas redes sociais e tal, mas para trabalhar, gente, tem que ter um computador. Vai ser muito melhor para você. Eu vou utilizar aqui sites como o Amazon, que eu sempre recomendo. Eu vou tentar montar um computador bem legal com vocês por menos de R$ 2.000, já contando o frete, beleza? E ao final do vídeo, todos os itens que forem mostrados aqui nesse vídeo, os links vão estar na descrição para facilitar o seu acesso. Então, acesse rapidamente, se for comprar, compre rapidamente, porque podem ser itens de promoção relâmpago, e aí o preço acaba dando aquela baixada, só que depois de um certo período, ele volta a subir. Então, aproveite. Por isso que a gente tem que sempre estar por dentro desse tipo de site, desse tipo de promoção, beleza? Pessoal, antes de tudo, quero dizer para vocês que semana passada não teve vídeo porque aconteceram os imprevistos, eu vendi meu webcam e meu celular quebrou e queimou a tela. Então, fiquei meio receoso de gravar aqui somente o áudio, mas pra gente não ficar sem vídeo, né? Pra gente não falhar aí nesse compromisso de novamente estar postando vídeos aqui na PJTV, eu estou trazendo aqui esse vídeo agora só com a minha voz, tá bom? Vocês viram meu rosto. Foi gravado antes de todo esse imprevisto, aí no começo do vídeo. Mas agora vamos seguir aqui apenas com a voz e com a tela do computador. Então vamos lá, eu separei tudo aqui para mostrar para vocês o que eu encontrei de mais interessante na Amazon. E eu vou dizendo para você por que que a peça que eu separei é boa, tá bom? E aí para você comprar pode ficar à vontade, o link tá na descrição, só clicar e ir lá correndo para você aproveitar o preço baixo. Já criei até uma pastinha aqui, ó, PC Amazon. Vou abrir todas as janelas. E vamos começar com este computador completo Mancer Intel Core i5, 16 GB de memória RAM. Gente, para você ter uma ideia, o meu é apenas 8 GB de memória RAM. Esse daqui que eu tô mostrando para vocês aqui tem um SSD de 480 GB, um monitor de 19 polegadas e já tem também o sistema Wi-Fi pronto para você utilizar. A avaliação dele aí é de 4.1, tendo aí 12 avaliações de clientes. O meu monitor, para você ter uma ideia, é 19.5. Então esse monitor de 19 aí tá muito bom, pessoal, muito bom. Então vamos dar uma olhada aqui nas configurações desse PC. Rolando aqui para baixo, a gente pode ver, olha só. Aqui ele tá falando que é completo, 16 GB DDR3, SSD 480 GB. A marca Mancer, já vem com Windows 10 instalado. Tamanho instalado da memória RAM 8 GB. Aqui ele tá falando que é 16, tá bom? 16 GB aqui. E ele tá falando que é 8. Talvez ele venha com 8 GB instalado e te manda aí mais um pente de 8, né? A gente tem que entender isso aí. Não entendi muito bem, mas vamos lá. O CPU dele, o processador é o Intel Core i5, o meu também é o i5, tá bom? Terceira geração, eu faço muita coisa com esse computador que eu tenho aqui. Então esse Intel Core i5 aqui, eu acredito que seja um processador muito bom também. Tecnologia de conectividade pronto para Wi-Fi. Total de portas HDMI, uma. O meu também tem uma porta HDMI. Aqui sobre o item, montagem profissional, então ele já vem montado. Garantia de 12 meses acompanhando a nota fiscal, adaptador Wi-Fi, sistema operacional Windows. Esse trial aqui, acho que é o Windows de teste, tá bom? Mas hoje em dia você consegue estar baixando o Windows lá no site oficial, completo. E aí você vai, faz um boot num pendrive e instala o Windows, o Pro aí no seu PC, de boa. Eu sempre faço isso, eu mesmo formato o meu PC e atualizo o Windows. Cabo de força, cabo HDMI, tudo vem junto aí com essa peça. Vamos dar uma olhada aqui no que a galera tá falando sobre ele, nas avaliações. Olha aqui, pessoal, que bonito, hein? Ah, eu com a CPU dessa. CPU não, né? Gabinete. Tem uma página chamada Gabinete, não é CPU. Gabinete que é muito bonito. Aqui tem mais umas especificações sobre o que vem aí no computador. A placa-mãe é uma H61. A minha também é uma H61, tá bom? Então por isso que eu tô achando esse computador aqui muito bom. Só esses periféricos aqui que tá meio mirradinho, né? Mas a gente vai resolver esse problema daqui a pouco. O gabinete é um TGT G250, muito bonito. Vamos mais aqui abaixo. Olha só, avaliação aqui, 5 estrelas e 2 estrelas e um aqui de 4 estrelas. O Lobo, ele falou aqui, comprou o PC pra mãe dele, veio conforme descrito no anúncio, tudo funciona perfeitamente. O teclado, ele é bem frágil, então tome cuidado, se for mão pesada vai quebrar rápido, mas esse problema a gente vai resolver agora, tá bom? Vale a pena comprar esse. Ó, o Lobo falou que vale a pena, avaliou com 5 estrelas. O Pedro avaliou com 5 estrelas também, produto de qualidade, superou expectativas. Aqui ele tá falando, olha só,
dúvidas sobre conexão. Como conectar ele na televisão? Precisa de um monitor? Aí você me bugou, Luiz Felipe. O Mervelin tá falando que amei meu computador, ótima qualidade, entrega muito rápida, bem antes do previsto. A Amazon é desse jeito, pessoal. A entrega da Amazon é incrível, super rápido. Confesso que fiquei um pouco com medo, mas me surpreendeu bastante, amei. Pode comprar sem medo, tá falando aqui. Avaliação pichal, não sei o que lá. Gente, é raro o computador ir com algum defeito, mas mesmo se for, ele já tá falando aqui, ó. Cadê? Que tem uma garantia de 12 meses, então você pode entrar em contato com eles, né, quem tá vendendo aqui é a Pichal e quem envia é a Amazon, então você pode reclamar com a Pichal que eles vão dar um jeito pra você. Ó, o Adilson tá reclamando aqui que a configuração do produto, ok, somente o gabinete não é o do anúncio. Gostei da performance, ponto negativo, não gostei do gabinete, não foi enviado conforme o do anúncio. É, isso é realmente é triste, porque eles anunciam um e mandam o outro. Aí você pode entrar em contato, mandar esse aqui de volta e com certeza eles vão mandar um gabinete novo pra você, beleza, pessoal? Então vamos lá. Já escolhi esse daqui para vocês. Todo esse PC completo, pessoal. Completo, vem monitor. Vem aqui o desktop certinho aqui, beleza? O gabinete com todos os itens dentro dele. Mais os periféricos aqui. Fraquinho, não gostei muito dos periféricos não. Mas tudo isso aqui, pessoal, sai muito barato, tá bom? Essa configuração aqui por R$1.475 eu achei barato, tá bom? Ainda mais na Amazon e vendido pela Pichal, achei muito barato. Um SSD de 480 GB. O meu SSD é de 118 GB, pra você ter uma ideia. 118 não, 112 GB, ele fala que é 120, mas é 112 GB o meu SSD. Então eu acho que essa configuração aqui tá muito boa. Agora, vamos dar um jeito nesses periféricos aqui. Como é que a gente dá um jeito nesses periféricos? Eu encontrei aqui na Amazon também um kit gamer com teclado semi-mecânico gamer iluminado e o mouse gamer com LED. E o mouse tem 7 botões, pessoal, aquele mouse gamer mesmo. Olha só que bacana. Ele é da Evolute, beleza? O meu cunhado já comprou desse kit aqui, ele gostou muito, tá usando até hoje. Olha só como ele é apagado e como ele é ligado aí, todo iluminado. Olha aqui o mouse. E ele é barato, tá bom? Esse kit aqui, mouse e o teclado, por apenas R$77,50, olha só. Teve aí... Nossa senhora, 1.103 avaliações de clientes. A nota dele é 4.4 de 5. Avaliações 5 estrelas, 71%. Vale muito a pena, tá bom? E o valor dele, R$77,50, já falei. Ele era antes, ó, R$84,80. Então ele barateou, aproveita e o link tá na descrição. Vamos agora aqui, porque é o seguinte, pessoal. Você que vai comprar um computador, você quer ouvir uma musiquinha, você quer assistir um vídeo no YouTube, você quer jogar o seu jogo ouvindo aquele som bacana, então você precisa de um headset gamer Mancer Twilight Rainbow. Esse headset, gente, tá com cara de ser top do Goiás, olha só. Todo pretão com o LEDzinho aqui em volta da parte exterior, né, do fone. Olha que bonito, cara. Muito bonito. Gostei demais dele. Tem um fantasminha ali. Deve ser a logo da Mancer. Muito, muito da hora, mano. Muito da hora. Gostei demais, hein? Ele é simples, ó. Acolchoamento aqui em cima. Vamos tentar dar um zoom aqui. Ele tem um acolchoamentozinho aqui. Acho que aqui nas laterais também. Cara, muito bonito. Bonito mesmo. Vamos ver o videozinho aqui dele de apresentação. Olha um LEDzinho na ponta do microfone. Caso ninguém tenha ouvido, tem um LEDzinho na ponta do microfone, cara. Muito da hora. O alongador dele aqui, ó, pelo que eu vi, é cromado, pessoal. Olha só que da hora. Mais proteção, mais segurança. Beleza, já vimos. E o valor dele, ó, de 105, ele tá por apenas R$89,90, então aproveita. Nota dele aí, das avaliações do pessoal que já comprou, 4.7 de 5. Ele teve aí 126 avaliações de clientes e notas de 5 estrelas, 82%. Tá valendo muito a pena, então, levar pra casa esse headset gamer Mancer Twilight Rainbow. E agora uma dica, pessoal. Você tem aqui um SSD de 480 GB, tá bom? E aí, dentro desse SSD, vai ficar o quê? O seu Windows e alguns programas instalados aí do Microsoft Store. Só que eu não recomendo que você armazene, por exemplo, fotos, vídeos e outras coisas dentro desse HD, porque vai acabar pesando o funcionamento do Windows. Eu recomendo que você tenha um HD além desse daqui, tá bom? Esse aqui é o SSD, para você instalar o Windows e alguns programinhas mais leves ali que você vai baixar pela Microsoft Store. Só que a maioria dos programas, a maioria dos arquivos, coloca em um outro HD. E no marketplace do Facebook você consegue achar vários HDs com bastante memória e bem baratos. Porém, se você não quiser procurar, se você quiser uma coisa nova, tem uma recomendação da Amazon aqui bem bacana, que é esse Seagate Barracuda, um HD de 1 TB. 1 TB esse HD Barracuda aqui da Seagate. Pessoal, e o preço dele só R$320. Você não ouviu errado. R$320.
E aí você deve estar pensando, não, PJ, com certeza isso aí já passou dos R$2.000 que você falou. Passou não, meu querido, vamos fazer a conta aqui, olha só. Vamos abrir a calculadora. Vamos lá, R$1.475,90 mais... Vamos aqui agora no Kit Gamer, R$77,50 mais... Vamos aqui agora no headset, né, esse headset é lindo, me apaixonei. R$89,90 mais... Agora vai passar, né? Será que vai passar? Esse HD Barracuda aqui, pessoal, olha só, vamos fazer a continha aqui. R$320 é igual a R$1.963. Ah, PJ, e o frete? Você não colocou o valor do frete de cada um. Galera, a gente tá falando de Amazon. Nós estamos falando de Amazon. Vem cá, você conhece o Amazon Prime? O Amazon Prime é um serviço da Amazon que oferece várias vantagens para você. Por apenas R$14,90 por mês ou R$119 por ano, você tem várias vantagens mesmo, como por exemplo, Amazon Prime Video, Amazon Prime Music, Amazon Prime Reading, para você que gosta de ler, Amazon Prime Gaming, que é vinculado à Twitch, ofertas exclusivas no Amazon Shopping e frete grátis para todo o Brasil, em produtos selecionados pela Amazon. E clicando no link que eu deixei na descrição, você tem 30 dias para testar gratuitamente todas essas vantagens aí, todos esses benefícios do Amazon Prime para você. Clica aí, cria sua conta, se inscreve no Amazon Prime e aproveite tudo isso que a Amazon tem para oferecer para você e muito mais. E caso queira continuar depois, você já sabe, só R$14,90 por mês ou R$119 por ano. Assim você se ajuda, se diverte e ainda ajuda a PJTV. E vai ter frete grátis nesses produtos aqui. Aliás, antes mesmo, você pode clicar nos links que estão na descrição e ver se eles já estão grátis para vocês. Tem muitos desses produtos que eles estão grátis tanto para os clientes Prime quanto para outras pessoas, né? Através dos vendedores aqui, ó. Né? Talvez a Pichel colocou esse produto com esse valor aqui e aí ele tá dando frete grátis, então verifica aí. Então, pessoal, todos esses produtos, todas essas compras aqui, você não vai pagar R$1 de frete. Ele vai chegar na sua casa super rápido. Vou falar por mim. A maioria dos produtos que eu compro na Amazon chega para mim, sabe com quanto tempo? No máximo 10 dias. No máximo 10 dias e no mínimo 6 dias, sério mesmo. E sabe onde eu moro, pessoal? Na região norte, um dos lugares mais longe e com os fretes mais caros do Brasil, porque todas as grandes empresas estão mais localizadas ali pro sudeste, sul. E para mandar aqui pro norte, gente, é uma burocracia desgramada, além do frete ser muito caro. E na Amazon nós não temos esse problema, além de chegar muito rápido, o frete é grátis, tá bom? Então recomendo, todos esses produtos estarão aí na descrição, clica aí, clicando e comprando através do link que tá na descrição, você vai estar ajudando a PJTV com as comissõezinhas bem baratinhas, tá bom? Então, se você gostou dessas dicas, se você gostou dessa economia aí, montando um PC bem da hora com produtos da Amazon, que ficou em menos de R$2.000, gente, dá uma ajudinha aí comprando pelos links que estão na descrição, tá bom? E eu vou ficando por aqui, muito obrigado por você ter assistido, já deixa o like nesse vídeo, manda esse vídeo pra um amigo que tá querendo comprar um computador e não sabe por onde começar, tá bom? Não deixa ele ficar se iludindo aí com esses computadores de lojas, tipo Gazin, Novalar e etc. Esses computadores são muito caros e muito ruins, muito fraquinhos. Eu recomendo que você monte o seu PC. Esse daqui já tá com a configuração muito boa e você pode estar melhorando ele com esses atributos aqui que eu mostrei aqui pra vocês. E futuramente, quem sabe, uma placa de vídeo. Eu não mostrei placa de vídeo aqui, porque normalmente o drive de vídeo que vem aqui nessa placa H61, ele já é muito bom. Eu mesmo não uso placa de vídeo, tá bom? Não tenho placa de vídeo no meu PC. Eu só uso o drive de vídeo dessa placa mãe aqui. E eu edito vídeos, assisto futebol ao vivo, assisto lives, jogos, eu tô até cabal aberto aqui, pessoal, ó, o jogo tá aberto aqui, ó, e tô gravando com OBS, tá bom? Então o vídeo dele é muito bom, então por enquanto não precisa comprar placa de vídeo, mas futuramente se você for fazer trabalhos mais pesados, recomendo sim que você compre uma placa de vídeo, e aí você pode falar comigo que eu recomendo a melhor placa de vídeo pra você aqui da Amazon, beleza? Esse é, pessoal, fui, fiquem todos com Deus, tchau, tchau, até mais!